Fala, tropa! Quer um pizzão desse aqui na tua casa? Link na descrição, ó. E vral! Agora, falar de Grenal, então. A gente vai pra reta final aqui do nosso papo. O seu Grenal, qual foi? Então, o meu Grenal, que eu me lembro, assim, melhor, e foi o que a gente conquistou o título gaúcho, né? Contra o Inter, dentro do Beira-Rio. Nós empatamos o jogo, na época tinha o gol qualificado, né? E o Pedro Júnior fez o gol de nuca. Aqui, ó. E aí a gente saiu perdendo o Fernandão, né? Acabou marcando o gol. E aí a gente empatou com o Pedro Júnior e foi o Grenal que nós saímos campeões gaúchos de 2006. Então foi o meu Grenal, eu diria. Pra você é o maior clássico do Brasil, assim, não tem dúvida, cara. Você bairrista, né? Eu acho também. Mas você pode falar Corinthians e Palmeiras, Flamengo e Fla-Flu. Fla-Flu, eu acho que o Fla-Flu é maior, né? Eu não sei. No Rio? Não. Sei. O Fla-Flu é o mais conhecido no Brasil, mais charmoso, por causa do lado de trás. Sim. Só que hoje, rivalidade... Já teve o tamanho das o Vasco e Flamengo, né? Deve ser Botafogo agora. Então, Botafogo, né? Botafogo e Flamengo é um jogo até perigoso hoje de ir pro jogo. Sim. Como tem mais times lá, eu acho que acaba espalhando. Em São Paulo também, né? Sim. Aqui é só os dois, né? Caraca, e aqui o pau pega, né? O pau tora, né? Lá no Rio, o clássico bom é que tem Flamengo envolvido. Então isso aí... Mas, assim... Cara neutro, né? Um cara neutro. Super neutro, né? Já entendi. Teve em campo em algum... Um bonezinho rubro-negro ainda. KTO que me deu. KTO, né? Foi eu que escolhi, não. Teve em campo em algum Grenal que se descambou? Tipo aqueles do Dourado com o Michel, com o Michael? Não no campo, mas fora. Colocaram fogo no banheiro químico. Tava nesse daí? Claro, pô. Parecia uma lareira atrás do campo. Que doideira aquilo, né, aquele Grenal lá foi surreal, né? Foi aonde? Foi no Beira-Rio. Beira-Rio. Botaram fogo no banheiro químico. Era a torcida do Grêmio que tava num curralzinho, né? Porque era, sei lá, 90-10. Um espaço muito pequeno. Eu tava vendo pela televisão. Tinha que ter dado mais espaço pra torcida do Grêmio. Aí começaram a pegar o banheiro químico e tiraram fogo. Virou um fogaréu e banheiro químico, né? Então... Banheiro químico, cara, parecia uma lareira, assim. Parou o jogo, né? O jogo parou um tempão. E aquele Grenal terminou empatado, eu acho, se não me engano, 0-0. E já rolou isso devia rolar direto, assim. Ter alguém que se dá bem, algum amigo jogando no Inter, assim, mano, mas tu tem que entrar pro Grenal com aquele espírito, mano. Na época do... quando eu voltei, não joguei mais Grenal, né? Mas na minha época lá, não tinha nenhum amigo, assim. Eu joguei com o Luiz Adriano, né? Nas seleções de base. O Sobis, eu joguei também junto, enfim, era amigo, mas assim, não tinha muita amizade, assim, naquela época forte, assim, como tem hoje. O Tinga era, mas na época o pau torava. Não tinha muito... Da massagem não, né? Não tinha não. E o Tinga era brabo, hein, cara. Dava na medalhinha, ele né? vinha com o pé pra cima. Pra não perder a Ele vinha com o pé pra cima. Aí, Tigão. Pô, a gente vai receber daqui a pouco também Bolívar aqui com a gente. Bolívar também. Eles chegavam o pau também, né? Pau torava, hein? General não aliviava, não. Ele chegava o pau mesmo. Caraca. E do Grêmio, quem eram os brabos, assim? Cara, o pior, assim, eu acho, era o Sandro Goiano, né? Tio Chico. A gente chama ele de Tio Chico. Pô, esse aí... O Sandro Goiano era... Fazia umas caras no jogo. E eu falo, hoje atualmente é o Kahneman, né? Não tem dúvida nenhuma, né? O gringo é maluco, né? Não viu o último jogo que ele quebrou o nariz, eu acho, e saiu sangrando e botou um papel, um algodão e já foi jogar. O gringo é... Caraca, a cara do Grêmio, né? Exatamente. Ele fala, não, é barro, chuva, campo ruim é o dia do Grêmio. Ele fala, né? Ele fala assim. Ele fala. Ele deu uma entrevista. Hoje é dia do Grêmio, é chuva. Conversando campo com ruim, barro, pau. Pau, vamos dar pau. Conversando com a galera aqui em Porto Alegre, ele sente até assim, lógico. Tem o Jeromel, é muito respeitado, mas a galera se amarra muito no Kenny. Não, os dois, né? A dupla de zaga histórica, né? E ainda
O Jeromel agora voltou de lesão, jogou 40 minutos e você viu a qualidade dele, né? Então essa dupla de zaga marcou a história, né? Mas o Kahneman, aquele jeito aguerrido dele, né? E é um baita cara também. Um cara que eu fiz amizade desde que eu voltei pra cá e é um cara muito bacana. Pô, legal.